Gamer, trazendo a segunda parte de demonstração do mapa dos Thundercats. Só que dessa vez aí, galera, eu terminei por fora da toca dos gatos, vocês estão vendo aí. Agora aqui, pra trocar pra a visão aqui do personagem, e já eu volto. Voltei aqui, galera. Agora eu vou estar demonstrando aí pra vocês a segunda parte do vídeo construindo o mapa dos Thundercats. Eu tô mostrando cada detalhe que eu tô fazendo no mapa. Até a precipício daqui. Ai, galera, começou a chover. Eu vou dar uma tirada da chuva aqui, pera aí. O bom da nova versão é isso. Não preciso. Só ir no comando. É, mas pelo jeito não foi. Pera aí. Tempo limpo. Ok. Por favor, bota normal aí. E fica de dia, por favor. Esqueci de pôr de dia, galera. Dia. Eu vou estar mostrando por dentro, por fora. Depois eu vou estar mostrando outra coisa que eu construí. Eu e mais um amigo, Alice, que o canal dele é Hunter Gamer. Vou tentar estar deixando o canal dele na descrição do vídeo. Ele que toma conta dos sistemas da porta, de toda segurança. Tipo aqui. Aqui é aquela sala especial para guardar as armas. Onde fica a espada do Lion, tudo certinho lá, aqui Lion. Ali de Milkit. Milkit. Pantro. Chitara e Tigra. Tá todos os Thundercats aqui. Leva de cada um. Agora eu vou estar mostrando os quartos. Tem quartos que eu não construí, tipo o do Snarf. Que é esse aqui. Não tá nada construído, vocês podem ver lá. Tem nada. Cozinha também não. Tem. Vai ser aqui. O quarto das crianças. Que é o Milkit também não tá construído. O meu tá, que vai ser eu na série Thundercats, vai ser o Lion, né? Só que eu coloquei só um quadro com uma caminha aqui sim. Pra mim tá de bom tamanho. Não precisa ser exagerado. Filho da mãe! Obrigado. Já meu amigo que vai ser o Pan. O Tigra, né? Quer dizer, Tigra? Tigra? Deixa eu ver. Não, é o Panto. É o Panto. Ele tem estudo de coisa que
Esse aqui diz ele que é o projeto do... Projeto do Thunder Tank. Tá bacana, né? Eu vou estar mostrando a sala de guerra, que também construiu. Eu só fiz o chão, só que a mesa, essas coisas, a construção da porca foi eu. A maioria da construção da toca foi eu. Ele construiu isso aqui. As lâmpadas. O símbolo no chão foi eu. Foda pra caramba, né, galera? A mesa de plano de combate. Se eu puxar essa alavanca, é bem bacana. Você, ó. Rodinha. Mas tá bom, agora eu vou tentar mostrar as outras partes pra vocês, mas... Eu não sei muito bem que jeito que é por dentro da toca do céu mesmo, né? Sendo o maior viciado em Intercast, galera. Eu posso estar tendo um desenho aqui, mas... Desenho com a coleção de desenho completo eu tenho. Quase nada. Não é pra botão aí não. Aqui pra você tá de olho, aqui por aqui mesmo. Não é pra cair que nem da última vez não mesmo. Seu homem patético. Ou é o jogador que é patético, não sei. Sei lá. Ai, meu coco. Aqui. Pra ficar de olho, tortar aquele. Raios solta pela luta da cabeça, nem desenho, loucura, né, galera? Agora eu vou estar mostrando por fora. Já mostrei a maioria das coisas dentro. Vou aí, é que bacana. Ela fica, essa toca ficou. A ponte. Nossa, mano do céu. Olha o tamanho da toca, galera. Só dá uma espiada. Se estiver gostando aí, se inscreve no canal. Compartilha e eu vou estar colocando esse mapa no TK pra quem quiser baixar, viu? Coloquei árvore em volta pra ficar bem da horinha. Agora vamos para o local do nosso inimigo. Que vamos ver se vocês sabem quem é. Inimigo mal. Praticamente fatal. Os Thundercats. Só que mesmo assim os Thundercats vencem. Se vocês souberem, deixem aí nos comentários. Ah, que ódio, começou a chover bem na hora que eu vou lá. Não vou tirar a chuva de novo não. Aí não, vambora. Vamos seguir nossa jornada. Opa, opa, água não. Pera aí, WhatsApp. Atrapalhou agora não, por favor. Aqui tá a ponte. Tem que ter caveira, galera. Ai, sabia que eu ia acabar caindo, galera. Dentro d'água. Sabia, cara. Nossa. Ué. Já acabou a chuva. Sério isso. Já deve estar até sacando, né? Não, que bom inimigo deve ser pelo deserto. E essas coisas com cabeça de esqueleto, parecendo esqueleto. É, um inimigo bem chato de estar. Bem enjoadinho, viu? É o que vocês acharam mesmo, galera. A pirâmide negra
pro nosso amigo, nosso inimigo morrar. Bacana, eu construí isso aqui também. Só que os detalhes por dentro, as estátuas, aquele esqueletinho, onde que é a tumba do Munra, foi eu construir. Mas os detalhes não foi eu, tipo essas teias, essas cabeças, não foi eu, foi o meu amigo Thales, que é o Hunter Gamer. Aqui na coisa de poção dele também. Antigos espíritos do mal, sua forma, essa força decadente em Munra. Mal sempre vive. Aqueles caras. Então, galera, se vocês têm gostado aí, não deixe de se inscrever no canal. Compartilhe. Deixe seu like favorito. Comentem aí o que vocês querem que eu traga pro canal. Se vocês querem que eu traga o desafio, série, alguma série nova, tipo essa aqui, que vai ser do Thundercats. E eu tô querendo trazer essa do Thundercats. Eu vou só terminar de construir o mapa e já vou começar a gravar. Praticamente. É, pelo jeito soltaram uma bombinha ali. Ou foi tiro, galera. Mas não liga não. Não preocupa não. Então, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. E não esquece de se inscrever no canal não, por favor. Deixa o like aí. E deixa eu... E comentem aí pra mim, fazendo favor, pra ajudar. Que série que vocês querem que eu traga pro canal, continue. E fui! Até o próximo vídeo! Like.